Salve, guys! Começamos mais um dia com um vídeo trazendo aqui para vocês. O fenômeno das meme coins explodiu. Pequenos investimentos podem sim gerar grandes retornos? Devido às simetrias com meme coins, Luciano Rocha traz essa matéria e a gente vai enfatizar porque meme coins como Flock, Pepe, Shiba explodiram nos últimos dias em meio a uma loucura do mercado. Estamos num alt conhecido? Porque se não tiver um alt conhecido e elas já explodiram assim, o que que pode acontecer? É isso que a gente vai entender. Peço a você que abriu um novo membros exploradores de pool. Não vou falar nada. Se você tiver curiosidade, vai no Instagram AuriCripto, que você vai ver o rendimento que eu postei hoje da pool. Começamos com 60 dólares e 300 dólares. Olha as taxas que gerou. Fizemos mais de 35%. Mas não vou contar mais nada, não. Dá uma corridinha lá para vocês verem como vale a pena vir para nossa comunidade. É fato que as meme coins apresentam o maior setor em 2024. Baixo market cap, potencial maior. É o momento. Com valorizações que facilmente superam 100%. O ciclo de alta de meme coins começou em 2024 e desde então gerou retornos exponenciais. Muitos investidores conseguiram então transformar pequenas centenas de dólares em fortunas que podem gerar seis dígitos. Para vocês terem uma noção, eu atendi um mentorado. Se vocês quiserem fazer mentorado, mentoria comigo, Amor e Cripto, são oito encontros só eu e você tratando sobre cripto. Ele fez uma loucura que eu não aconselho a ninguém. Pegou 100 mil reais aí no banco, conseguiu alavancar em meme coin na Alamos e outras. Fez 700 mil reais, pessoal. É uma puta grana. É uma coisa sem precedente. Então, isso me fez despertar para entender se as meme coins estão entrando no hype. Então, claro que rentabilidade passada não se traduz em garantia de rentabilidade futura. Mas as altcoins se posicionam como as novas queridinhas no futuro ciclo de alta das criptomoedas. E desde fevereiro, os traders têm garantido, somos milionárias. Com apostas certeiras em meme coins bastante promissoras. Meme coins dos 10 dólares aos 100 mil. Entre as meme coins mais lucrativas do mercado, tem uma Shiba que ficou bem quietinha e disparou. E hoje se tornou a segunda meme coin mais valiosa. Atrás somente da Dogecoin, a Shiba entregou retornos superiores a 200% ao longo dos últimos 7 dias. E já deixo uma dica para vocês: não é dica de investimento, algo que vocês valem a pena estudar. A FudPug da Sui é uma única meme coin que tem lá, ela vem ganhando bastante valor, chegou, se não me engano, 280%, 300% em pouco período. Dá uma olhadinha lá, porque no grupo de membros, lembrando, lá eu trago alfas mais detalhados, explico o risco. Então, por se tornar membro, você tem vários benefícios, rentabiliza na pool e ainda tem os insights feitos da comunidade, fora os projetos novos que estão chegando lá. Ou seja, veja que comprou, pelo menos a Memecoin conseguiu até triplicar seu capital em pouco espaço de tempo. Mas apesar dos grandes retornos da Shiba, ele se esquece, se apequenam diante de uma das maiores sensações dos últimos meses. Wife, criada então na Solana em dezembro de 2023, essa Memecoin se popularizou mesmo sem ter uma proposta clara de uso, como aliás, a maioria nunca tem. Às vezes vale a pena você especular em projetos como esse, se você quer fazer 10, 20% no seu portfólio, que utilizando Bitcoin e Ethereum, confesso a vocês que se torna difícil. Só com Bitcoin você não vai conseguir fazer 10x, tá? Fato. Não agora. Não em um ano, 6 meses, tá? Isso é um fato. E aí, pessoal, bem-vindo de volta ao nosso canal, galera. Trago para vocês o curso Universo DeFi. Sei que no mundo das finanças descentralizadas vocês sempre têm dúvidas. Então, eu criei um curso feito por mim para vocês com suporte, grupo e teste por 7 dias. Aulas na aula de bem-vindo, entendendo no swap, segurança, entendendo realmente as DeFi, gerenciamento de portfólio, detalhes importantes. Rolando aqui para baixo, temos segredos de empréstimo, alavancagem, onde você vai conseguir maximizar seus investimentos. Conhecendo três modelos das pools, você tem tudo sobre pool, contratos inteligentes, movimentações. Lembrando que entrando no curso vai ter mentorias toda semana. Então tá esperando o quê? Escaneie o QR Code e vem para nossa família, hein? Tamo junto, espera no curso Universo DeFi, cupom de desconto para vocês ao escanear. Entra lá. Esses quase 4 meses de operação, a WEF, a WIF, gerou retornos de impressionante de 227 mil por cento, sendo os top trades 187% apenas nos últimos 7 dias. Houve trades que chegaram a multiplicar seu capital em 100 vezes, criando uma verdadeira fortuna apenas operando na Memecoin. Só que essas meme coins já são projetos que estão operando e com suas redes ativas há mais tempo, o que diminui o potencial de retorno ao longo do prazo. Aquela prática que eu mencionei para vocês, como o Bitcoin tem maior market cap, precisa de muita grana para ele fazer DX, coisa que a gente não acredita, pelo menos agora.
Para quem busca oportunidade que ainda estão fora do radar, uma das mais promissoras é a Smog, que chegou na Exchange quarta-feira e logo de cara já ofereceu um retorno de 65% aos investidores. Lembrando que isso aqui não é dica de investimento. E o último projeto que ainda está em pré-venda, essa é a Spong V2, não conheço, não entre, não clique, não compre, porque você precisa entender pelo menos o mínimo de onde vem para não cair em scam. Então, uma rede especializada em Proof of Work. E nós temos, pessoal, um cenário novo, onde os meme coins estão voltando a figurar. Daí você faz aquela rotação de capital. BTC, olha como é que tá louca a rotação de capital. Geralmente vai para BTC, Ethereum, as camadas 2, os empréstimos, lends, e depois desce para as meme coins, finalizando com o bear market. O mercado está tão acelerado, está com tanta grana entrando, tanto otimismo, redução de juros, que ele já se acelerou. Então, o que nós estamos prevendo é que nesse último ciclo aqui pode ser um ciclo dos mais explosivos, e você que está assistindo aqui está fazendo parte. Por isso que é importante vocês entenderem todas as ferramentas que temos, pessoal. Quando eu olho para a DeFi, eu vejo muita gente deixando dinheiro na mesa. Como assim? Se você tem 10 mil dólares, a gente pode travar no empréstimo seu Ethereum, seu Bitcoin. Você deixa eles como garantia, porque eles vão entregar 2x, 3x pelo menos. Tiramos 40% dessa liquidez e você põe numa moedinha, numa meme coin, às vezes você colocando esses 40%. E eu te ajudo a gerenciar. Olha, vamos fazer assim, o que que você acha? Dando orientações, mentorando você. Você pega esses 40%, separe algumas meme coins. Se uma explodir, em sim, ela paga o empréstimo que você tirou. Aumenta os números de Ethereum e Bitcoin, você chega vivo no próximo ciclo com mais capital do que tinha antes. São táticas como essa que eu explico no curso e também no Meme Explorador de Pulso, tá bom, pessoal? Vamos ficar ligado que as meme coins estão renascendo e o mercado cripto está passando por uma revolução. Tamo junto e nos vemos mais tarde com um vídeo no canal. Não esqueça de sair sem deixar seu like. Tamo junto!